Olá a todos, meu nome é Gleziane Viana, eu sou mestre em ensino de ciências e matemática, professora da Universidade do Estado de Minas Gerais e estou aqui para apresentar para vocês um pouco sobre o trabalho Balão Junino, Origami como recurso para o ensino de matemática e ciências. Contextualizando um pouco, esse trabalho é resultado de uma série de ações de dois projetos de extensão, o Espaço Matemática e Ciência, o ENGBiriTE, e o projeto Origmática, e ele resulta da possibilidade de utilização de origamis para ensino dessas duas áreas, né? Então, neste artigo foi elaborada uma descrição a partir da oficina de um balão junino feito pelo origami, realizado com educadores e alunos de uma escola pública estadual. Olá, tudo bem? Espero que todos estejam bem. Meu nome é Ana Carolina, eu sou aluna bolsista do Espaço Matemática e Ciência e faço parte também como voluntária do projeto Origmática. Olá, aqui quem fala é Ana Luísa. Eu fui a responsável por ofertar a oficina para os alunos e ensiná-los a realizar origami de balão junino. Sobre os projetos de extensão. O Espaço Matemática e Ciência, o ENGBiriTE, ele visa promover atividades que explorem as relações entre matemática e ciências, a partir de atividades que sejam lúdicas, manipulativas e de fácil realização. Enquanto o Origmática é um projeto que busca a promoção de reflexões e ações acerca do uso de origami para o ensino de matemática nos diversos níveis de ensino. Bom dia! O principal objetivo do nosso projeto foi estabelecer a relação entre matemática e ciência, visando analisar os impactos ambientais causados pela prática cultural de soltar balões juninos nessa época do ano. Para isso, foi utilizado uma atividade lúdica de dobrar papéis, conhecidos como origami, para contextualizar toda essa temática. O ponto negativo é que, infelizmente, devido ao cenário mundial pandêmico, a oficina que foi planejada para ocorrer de forma presencial, ela teve que ocorrer de forma remota, através do Meet. Então, participaram da oficina cerca de 20 pessoas, e isso são alunos do 6º ao 9º ano e professores da instituição. E os pontos positivos que pôde se perceber durante a oficina é o interesse dos participantes falarem corretamente os termos geométricos e também discussões que ocorreram durante a oficina acerca de problemas ambientais que poderiam ser acarretados devido à soltura dos balões.